Olá, eu sou Humberto. E eu sou a Solange. E você está no canal Nós e os Lugares. Muito obrigado a você que está chegando aqui pela primeira vez. E para você que já é nosso seguidor, aquele abraço. Hoje estamos no Bar do Bolinho, um boteco que funciona no ABC Paulista desde 1968. Dizem que tem gostosuras aqui, um bolinho de comer rezando. E é isso que a gente veio ver, inclusive esse vídeo, né, Solange? É. Vai fazer parte da nossa playlist. Playlist de botecos. Dos botecos, exatamente. Tá? Então vem com a gente para experimentar as delícias do Bar do Bolinho. Vem! Olá, tudo bem com você? E aí, experimentar aquele bolinho, Solange? Vamos experimentar esses bolinhos que dizem que são muito bons e super tradicionais. Bom, Solange, que cardápio, hein? A gente já deu uma olhada, gente. Pessoal. Tem muita coisa, né? Tem bastante coisa. Mas assim, o que, eu acho? Ó, eu acho que a gente, como é um lugar muito tradicional, eu acho que a gente deve pedir o que é de mais tradicional. Porque aí vai evoluindo, tem umas novidades aqui, toda hora, né? A gente vê. Novidade, não. Eu tô também afim. Prefiro tradicional. Também? É pra conhecer, então, né? É, vamos pedir o que tem de tradicional. Eu vou ler agora pra vocês o que é o bolinho do japonês. É o mais tradicional, né, É o mais né, tradicional. Humberto? É uma iguaria, nosso carro-chefe desde 1968. Feito artesanalmente até hoje. Aí eles falam, muitos tentam copiar, mas essa receita premiada e consagrada é guardada a 7 chaves, bolinho do japonês, custa R$10,40. Eu acho que esse nós já temos que pedir de cara, que esse é... Esse vai ser o... Aí vocês estão vendo uma série de salgados que tem, o crocante de queijo, o bolinho de camarão. E é legal que eles têm esse mesmo bolinho famoso, eles têm um pão com bolinho. Vocês estão vendo no cardápio meio aí? Estranho, né? O pão com bolinho, vem um pão e o bolinho dentro. A princípio parece ser um pouco estranho, né? Mas enfim... Vamos pedir um bolinho do japonês cada um, Solange, pra gente ver como vem. E aí eles têm esses bolinhos, todos eles recheados. Aí tem com cheddar, tem com catupiry, com provolone, com queijo prato, tá? Eu acho que a gente poderia pedir um bolinho normal e um recheado. O que você acha, Su? Bom. Aí escolhe o recheio, qual que você vai querer? Ou catupiry ou cheddar. Escolhe qual você quer. Catupiry, vai. Com catupiry, ok. E aí tem uns pratos, pessoal, aqui... Tudo girando em torno desse bolinho, né? Afinal, nós estamos no Bar do Bolinho, certo? Pratos com bolinho. Tem um tal de espaguete com bolinho, que é um espaguete ao molho da casa artesanal, com 4 mini bolinhos acompanhado de queijo parmesão montanhês. Parece ser bem bonito, né, Solange? Sim. Esse prato. Esse é o parmegiana. É, e tem o bolinho à parmegiana, que é o bolinho ao molho da vovó com ovo, ervilha, azeitona, coberto por mussarela e parmesão, acompanha fritas e arroz. Eu acho que a gente poderia fazer assim, Solange. Pedir um bolinho à parmegiana desse, a gente come junto. É, a gente pede uma unidade do bolinho japonês. Separado, né? Pra mostrar. Separado ele e mais o bolinho com o catupiry, tá? E a gente começa com isso e depois a gente vê o que vai pedir mais. O cardápio é bem extenso, tem muitas variações, tá? Dos famosos bolinhos e tem umas porções também, né? De mini bolinhos com 12 unidades. Enfim, bem interessante, né, Su? Muito interessante. Bem diferente. Vamos ver se é tão bom quanto fala aqui e quanto a fama. Esse restaurante, desde 1968, tem alguém que me lembra algo. Quem que nasceu nessa época?
Eu. Você vai querer dizer tua idade para os nossos seguidores? Ah, façam as contas. Não vou falar. Então é isso. Vamos chamar o garçom agora e pedir. Solange, sabe o que eu vou tomar? Ó, e outra coisa, tá? Eu estava me arrumando e eu falei pro Humberto, olha, vou me vestir. Aí ele olhou para mim e falou, também vou pôr verde. Que coincidência. A gente foi, a gente se separou ali, né? Ali eu fiquei num canto, ela no outro. E quando a gente foi ver, os dois estavam de verde. Os dois estavam de verde. É isso aí. Até nisso existe essa sincronia, né? Mas legal. Nós vamos chamar o garçom agora e fazer o pedido aqui. Eu acho que eu vou... Vamos tomar uma tubaína, Solange? Aqui tem tubaína. É, aquele dia na Santa Coxinha você tomou, eu bebi o tal do Jesus. Do Jesus, é. Do Guaraná Jesus. Mas aqui eu vou tomar uma tubaína. Tudo bom, Patrícia? Vamos lá. Por enquanto é isso. Obrigado, viu? Obrigada, tá? E aí, Sô? Você vai no garfo e faca ou vai direto? Acho que o teu é essa parte aí com o catupiry. Olha. Esse de catupiry, acho que você tem que pagar com o garfo e faca. Esse aqui eu vou morder. Tô tentando aqui. Nossa, totalmente diferente do que explicar a gente já o sabor, comeu. Né? É, pessoal, bem diferente do tradicional. Acho que o que eles falam no cardápio é verdade. O pessoal tem que copiar isso aqui. Olha só. Uma casquinha super crocante por fora. E por dentro ele é um monte de carne extremamente macio, né? Extremamente macio. Só pra vocês entenderem, ó. E esse aqui tá recheado. Será que o sabor do seu é igual ao meu? É igualzinho. A única diferença é que vai ao catupiry. Vamos trocar aqui só? Vamos. Esse vem pra cá. Eu não pus vinagrete ainda, vou colocar. Esse aqui é sem pimenta, tá, só? Vou comer esse aqui com o gado. Que eu acho que é melhor. Esse com garfo acho melhor. A pimenta é muito forte? De pimenta? Tem um pouquinho. Ó. É bom, né? Ela falou que esse aí é um dos mais pedidos. Dos recheados. Esse aqui vai para mais um episódio da série Comer Rezando. Olha, sensacional. Vou pôr um molinho aqui. Eu acho que tá apimentado. Ou não. É totalmente diferente do que a gente já comeu, né? É, a pimenta, você meteu bala aí. Faz mal. A gente pediu, pessoal, molinho vinagrete, esse aqui é com pimenta, esse é sem pimenta. Aí a Solange, não, quero experimentar com pimenta, e aí? Tem um aqui, mas eu acho que a gente devia fazer o seguinte, ó. Eu acho que a gente deveria... Pedir mais um desse. É, pedir mais um catupiry, o que você acha? Ele vai vir um parmegiana. Então eu posso comer esse aqui todinho? Então eu vou fazer esse sacrifício aqui, Solange. Olha, a gente chegou aqui, né, por conta de uma amiga nossa, né, que indicou pra gente. Ela mora na região do ABC, precisamente em Santo André, há muito tempo. E sempre ela falava pra mim, Humberto, você tem que comer o bolinho desse lugar, tal, tal, tal. Uma vez nós passamos em frente e eu acabei descobrindo que no ABC, além daqui, hoje eles têm filiais, né, além daqui tem Santo André. Mas eu não esperava que fosse um ambiente tão, tão bacana, né? É, ele tem um ar de boteco, mas ao mesmo tempo tem um conforto, né? Aqui dentro é um espaço bem amplo. Vocês estão vendo nas imagens aí, é bem gostoso mesmo. E o bolinho é... Nossa! Sensacional. Muito bom. Legal, né, Sô, também? Você viu, é tudo personalizado, pessoal. O garfo... É. Eles têm um cuidado no atendimento também, né? Da maneira que nos receberam aqui. E também com esses detalhes, né? Acho bacana isso. Preocupação com os detalhes, né? Veja, 68? Com 68. Vamos contar aqui. Não precisa como contar não, gosto. Que é mesmo meu ano de nascimento. Ah, não pode falar, é. Mas eu acho que dá 55. Como eu sempre falo, ninguém fica... É.
há tanto tempo estabelecido, se não fizer uma coisa de qualidade e boa, e realmente é muito gostoso. Diferente mesmo, acho que não dá para copiar esse bolinho mesmo, não. Eu tenho... A gente vai começar com um quadro, né, Sô? Que eu vou pegar algumas receitas minhas também, mas vou pegar algumas coisas que a gente vai nos restaurantes e come. E tenta adaptar. E eu vou tentar fazer isso em casa para mostrar para vocês. Esse bolinho mas aí esse você não bolinho, vai conseguir. Não sei se eu conseguiria. Até essa crosta, né? A impressão que dá é que... Na hora que eles empanam naquela crosta, parece uma farinha panko, né? Ela é bem grossa. E a impressão é que ele é frito meio que rápido, num óleo muito quente, meio que rápido. Porque ele vem sequinho, né? É. Não vem nada encharcado. Dentro, só a casquinha. E dentro fica muito, muito molinho, muito macio. Muito macio. E aí, Sô? Comidinhas de boteco, o que você me disse? Comida de boteco é bom, né, gente? Ah, é porque tem variedade... Você vai comendo as comidinhas, experimentando, variando sabores, tomando uma cervejinha. Hoje a gente não tá bebendo, mas... É gostoso. Vir num botequinho é bom, porque... Vai conversando. Às vezes, e a gente já durante a semana, a gente é bem regrado, né? Já expliquei isso pra vocês. Então, no final de semana é gostoso você comer uma bobagem, né? Como se diz. Vai vir bastante coisa de boteco por aí, né, Solange? Sim. Tem vários lugares que já estão. Nós temos uma lista, pessoal, no computador que vocês não imaginam. São dezenas e dezenas e dezenas de lugares, aliás... Junta com a nossa lista, mais a lista dos seguidores dos que seguidores indicam pra gente. Indicam pra gente, aí família, amigos, a coisa vai longe. Mas aproveitando, deixa um comentário de um boteco famoso, gostoso, que você conheça, pra gente ir visitar, né, Solange? Sim. Vai agregar, vai ser mais um aí, deixa seu comentário e aproveita, deixa seu like já. Acredito que você ficou vendo até agora e não deixou. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Virou um mantra, né? A gente pedir essas coisas. Mas é isso mesmo, pessoal. Para ajudar o nosso trabalho, o que, né, gente? O que faz o YouTube fazer girar, para engajar, é isso. É bem importante. Outra coisa. Se vocês quiserem acompanhar os lugares que a gente está indo, a gente sempre posta antes no Instagram. Antes do vídeo ir pro ar. Exatamente, é bacana. A gente tá aos poucos fazendo, fortalecendo o Instagram, longos, com detalhes, com dicas, com preço. Mas é bacana vocês entrarem lá no Instagram para vocês ficarem sabendo antes. O nosso parmegiana, dá uma olhada. Olha. Maravilha. Qual que é teu nome? Ramon. Obrigado, viu, Ramon? Nada. Obrigado mesmo. Vamos mostrar que agora que chegou, então. Vem o arroz com as batatas em prato, aí vem dois bolinhos, a parmegiana, uma outra vasilha, né? E é muito bem servido, né, Solange? Bem servido, nossa, né? Nossa, uma pessoa come muito bem e de repente consegue até dividir. Pessoal, bonito esse prato, hein? Bonito? Bonito. Pôr umas batatinhas aqui pra sopa. Olha isso. Olha. Gente, vem umas... Olha pode só. Pode pôr um molinho que eu gosto. O Humberto não é muito de molho. Molinho com ervilha. Posso pôr em cima do arroz? Oh. Que delícia, hein? Molho cheiroso, pessoal. É bem servido, né? É. Ó, pessoal, chegou mais um bolinho aqui de catupiry que a gente pediu, porque tava sensacional. A gente mais gostou. Eu vou dividir aqui e vamos pôr no prato pra gente comer essa delícia. Olha isso. Que maravilha. Isso aqui te pertence, amor. Por favor. Humberto. Vamos cortar isso aqui para mostrar para eles como é que fica? Corta. Ó, bolinho lá, ó. Que delícia, hein? É, bonito, né? Não sei nem por onde eu começo. Bom, né? Tava aqui comendo outro bolinho, ainda não experimentei, esse é parmegiana, aqui, vamos ver. Cara, ótimo, hein? Olha. É bom.
Ele é leve, né? Não é temperado assim pra mim na medida certa. Tem um gosto diferente. É bem saboroso. Muito saboroso. Boa dica. E aí, Humberto, o que você achou? Eu tô adorando. Diferente de tudo que eu já tinha comido, bolinho à parmegiana. É difícil a gente comer um bolinho à parmegiana, né? Conta aí se você já comeu, se você costuma fazer na tua casa. Eu nunca tinha feito. Quem conhece aqui? Um bolinho à parmegiana. Eu não lembro de ter comido um bolinho à parmegiana. Claro, já comi uma almôndega, tal, com molho, com queijo por cima, um polpetone, ok. Mas esse bolinho com essa casquinha, eles jogam o queijo, põem para dar uma gratinadinha, põe esse arrozinho com ervilhas, o ovinho e a batata frita, olha, é sensacional. Um brindezinho de tubaína, só. Então nós pedimos, só para vocês lembrarem, três bolinhos, né? Dois recheados. Um sem recheio. Um simples, um sem recheio. E pedimos... A ideia era pedir só coisas de boteco mesmo, a gente achou muito interessante, né? A ideia desse... A parmegiana, e valeu muito, né? Ah, eu acho que valeu. Pra quem não come... É. Né? Pra nossa fome, tá? Nossa fome. A gente hoje tomou um bom café da manhã, né, só? Então a gente veio pra cá. Esse parmegiana... dá legal para dividir com esses três bolinhos, acho que ficou bacana. Claro, pessoa com muita fome pede um parmegiana desse sozinho. E tem um detalhe, né, Humberto? Se gostou do bolinho, pode levar para casa. Eles têm ali na bancada congelado e tem até uma embalagem bem bonitinha também, que é bem interessante, né? É. Para dia de semana você fazer. É bacana. Fui falar com a gerente aqui, ela está aqui há uns 9 anos mais ou menos. Também não conseguiu dar muitas informações, mas a história do local basicamente é a seguinte. Um imigrante japonês veio, então essa receita veio com ele, tá? Uma receita exclusiva. Eu perguntei que tipo de farinha que ia em volta, né? Que eu acho ela que é uma panca. Soube, né? Ela falou que não sabe, que isso é um segredo das 7 chaves de quem trabalha dentro da cozinha e faz toda a diferença no sabor, em tudo. É uma textura realmente diferente o bolinho. Você tem que vir para entender o que eu estou dizendo aqui para vocês. Tem uma senhora que é a dona Nair, que ela me falou, que é a matriarca, é ela que fica no comando da cozinha, que fica por trás de tudo, mas hoje os filhos, um casal, é que acaba tocando todo o negócio. Lugar realmente espetacular, bacana. Gostoso, bacana. Vale muito a pena você vir aqui para experimentar, né? Tem coisas bem diferentes. E ele é bem conhecido aqui na região do ABC, né? Aqui na região do ABC, ele meio que virou um patrimônio aqui da cidade de São Bernardo, tá? Em São Bernardo não tem quem não conheça. Conta aqui pra gente, se você for da região aqui do ABC, se você conhece, se você já tinha vindo aqui. Eles têm 3 filiais hoje, tá? Essa aqui que nós estamos, né? Que é a matriz, aqui na General Osório, onde tudo começou. Eles têm uma no shopping, num shopping aqui perto, também em São Bernardo, e tem uma em Santo André, num bairro super bom em Santo André também. Então são 3 lojas, tá? As outras são menores, né? Essa aqui é a maior. A cozinha, inclusive, fica aqui, que é onde a dona Nair comanda tudo ali, as 7 chaves. E vai ficar fazendo parte dos nossos botecos preferidos. Mais uma dica boa. Pessoal, a gente tem feito uma coisa que eu quero falar para vocês seguirem e maratonarem o canal, tá? Nós temos playlists, tá? Que nós estamos colocando por assunto, não é, Solange? É. Então, tem uma playlist só de pizzaria, das pizzarias que nós já fomos, tem uma playlist dos botecos, de lugares, de viagens, de padarias, bairros gastronômicos, enfim. Então, olha, separa ali a pipoquinha ou quando você estiver em casa com a família. A ideia do canal é essa mesmo, é trazer informação para vocês, dicas do nosso jeito, vindo, comendo, sem ter nada combinado. A gente às vezes bola o lugar, a gente tem dezenas e dezenas de lugares que a gente já separou, que eu já disse para vocês, e a gente escolhe, de repente, né? A gente fala, onde nós vamos esse final de semana? E a gente escolhe e vamos, e a gente segue algumas dicas também que vocês dão. O que você ia falar, Sô? Então, aí aproveitando... Se você estiver no lugar que a gente indicou, marca a gente lá no Instagram, tá bom? E aí, pelos comentários que a gente recebe, né? A gente fica muito feliz. E pelos likes, é uma quantidade muito grande. As pessoas que assistem o canal gostam muito, né?
e falam isso. É muito gratificante, né, Solange? Olha só quanto a gente gastou no Bar do Bolinho, R$ 92,50. Foi cada bolinho daquele sem recheio custa R$ 10,40. Com recheio, com o catupiry foram dois, R$ 14,90 cada. Com a parmegiana que a gente pediu, que vem completão com arroz e fritas, os dois bolinhos, né, com arroz e fritas, R$ 37,90. E duas itubaína por R$ 7,20. Total R$ 92,50. Interessante, pessoal, que eles não cobram o serviço. Embora eles prestem um serviço muito bacana, muito atencioso aqui, eles não cobram, tá? Então R$ 92,50 é o preço final. Deu 46 e pouco cada um, né, Solange? É. Preço muito bom pelo que a gente comeu. Sim. Deu só para petiscar, mas no final a gente comeu uma refeição. Não, ainda comemos. Porque ele é parmegiana, ele é uma refeição muito bacana, recomendo demais. Lugar diferente, bonito e com um diferencial desse bolinho que eu nunca tinha comido nada parecido. Ficando por aqui depois desses bolinhos deliciosos que nós comemos aqui no Bar do Bolinho em São Bernardo do Campo. Convido vocês para virem e dizer para vocês que são novos no canal e para você que já nos segue há muito tempo que a vida é para ser vivida. Aproveite! Obrigado, pessoal! Gente. Até o próximo vídeo! Tchau! Tchau!